Olá, meus queridos, aqui é o professor Maurício Franceschini trazendo para você o desafio da carreira bancária em 25 questões hoje, mas no total 75 questões em três dias, como você está vendo aqui. Então, hoje, dia 1 de setembro de 2023, estamos aqui então começando essa live. Eu quero já trazer para você, adiantar, né? Essa live está gravada, né? Esse vídeo aqui está gravado, mas você está assistindo ao vivo, ela é inédita, nunca foi transmitida antes, comigo aqui junto com você, tá legal? Só não vou ter essa interação ao vivo com você, mas é claro, eu vou fazer como se estivesse aqui com vocês, tá bom? Como sempre, né? Até confundo alguns de vocês aqui, mas hoje, infelizmente, não deu para ser ao vivo. Mas vamos lá, nós vamos trazer aqui. 25 questões. Eu separei questões de bancas que são voltadas para carreiras bancárias, como a Cesgranrio por exemplo, como a FGV, na é verdade, que são as preferidas das carreiras bancárias. Mas antes de mais nada, eu quero convidar você a fazer parte aí a, da minha rede social. Pega a sua câmera do seu celular e aponta aqui para o QR Code que você está vendo aqui. Esse aqui é o QR Code apontou. Vai lá, estou esperando, hein? Apontou? Beleza. Onde você caiu, caiu no meu Instagram. Segue aí, né? aperta o botãozinho aí seguir, para você receber dicas de concursos motivacionais, profissionais e assim por diante. Agora pega a sua câmera novamente e aponta para cá, ó. Tá apontando? Aqui é o meu curso completo de informática para concurso. Professor, estou me preparando não só para carreiras bancárias, mas para tudo quanto é concurso. Quero gabaritar informática. Então você vai fazer esse curso aqui. Ó. É o curso mais completo de informática que você já viu na sua vida. E você vai ter acesso, então, a uma série de aulas fantásticas sobre a disciplina, tá bom? Muito bem, sem mais delongas, vamos matar essas 25 questões aqui. Ah, espero ser o mais rápido possível, mas explicando da forma mais detalhada possível também, tá bom? Então segue comigo, vamos para a nossa primeira questão aí. Você tem aí na tela, então, a nossa primeira questão. Vamos lá. Essa questão eu quero a participação de todos vocês, tá bom? Apesar de uh, ser gravada, mas eu quero que você participe aí comigo, tá? Todo mundo interagindo aí nessa aula. Muito importante a interação de todos vocês, já deixa o seu like, vai aí embaixo, coloca o seu like, deixa o seu comentário também. Vamos lá, começando então questão de número 1. Um. A autoridade certificadora, que é então a AC, né? autoridade certificadora, a AC, emite certificados digitais com o objetivo de atestar a associação entre uma chave pública e uma entidade, que pode ser uma pessoa física, pessoa jurídica, cliente de rede ou servidor de rede. Quando um certificado é emitido para uma pessoa física, o certificado digital contém a assinatura digital apenas do. Olha lá, em quando um certificado é emitido para uma pessoa física. O certificado digital contém a assinatura digital apenas do. Aí vamos lá, ó. Pessoa física. B, A C. O que que é A C? Ele colocou aqui, ó. Autoridade certificadora, ou seja, contém a assinatura digital apenas da pessoa física, pessoa física que solicitou, né? Apenas da autoridade certificadora, apenas da pessoa física e da autoridade certificadora. Apenas da estação na qual o certificado será usado. Apenas do servidor que exige o certificado digital. Então você vai participar comigo. Quero aí a participação de vocês aí. Coloca aí, número 1, um e a sua alternativa, tá legal? Vai lá, coloca aí, pessoal. Quero ver os comentários de vocês aqui embaixo. Vamos que vamos. Estou esperando aí a resposta de vocês. Vamos! Vamos ao gabarito dessa questão. Vamos lá, preparado o gabarito. Bom, antes do gabarito, eu vou dizer para você o nível de dificuldade dessa questão. Essa questão tem um nível de dificuldade médio, tá? Ela não é tão difícil, mas também não é tão simples. E a forma como foi colocada deixou assim uma dúvida, né? Por exemplo, contém a assinatura digital? Na nossa aula de segurança da informação eu falo sobre essa assinatura digital aqui no certificado digital. Uma das coisas que ele possui, né? O certificado digital possui e é exatamente o que a assinatura da autoridade certificadora, tá? Ela assina o certificado digital para comprovar a autenticidade e integridade daquele certificado. Então, quem emite? Quem emite é a própria, como disse aqui, né? A própria autoridade certificadora é quem emite o certificado digital. Existem inúmeras, tá? Inúmeras é, autoridades certificadoras. Inúmeras, tá? E, claro, a gente uh, sabe conhece algumas delas, inclusive, né? CET-SIGN, Serasa, Serpro. São alguns nomes de autoridades certificadoras. Né? Temos a CERPRO, temos a Serasa, temos a CERTSIGN, opa, CERTSIGN é com C, CERTSIGN, e tantas outras. Essas são as principais, digamos assim. E aí, a, a Receita Federal também, né? tem várias. E elas emitem e elas assinam então o certificado digital para validar né, a sua autenticidade. Beleza? Então é isso, gente. Vamos para a próxima questão, questão de número 2. Os serviços de segurança oferecem um tipo específico de proteção aos recursos do sistema. E visam a satisfazer os requisitos da política de segurança ou do usuário. O serviço de segurança que visa a confirmar que a origem dos dados recebidos ou a entidade associada em uma comunicação são exatamente quem reivindicam ser e é o, o serviço de o que? Letra A, autenticação. B, irretratabilidade. C, controle de acesso. D, integridade dos dados. E, confidencialidade dos dados. Vamos lá, coloca aí o número da questão aqui, ó, coloca para eu saber que você está respondendo o 2, a questão 2, tá? E a sua alternativa aí. Vai lá, coloca aí que eu quero ver. Vamos lá, meu, meus queridos alunos participando. Ao vivo aqui comigo, embora esteja gravado, mas vocês estão ao vivo aqui comigo. Vamos à resposta da questão, beleza? Vamos lá. Cadê a sua resposta? Coloca aqui embaixo a sua resposta que eu quero ver. Então vamos ao gabarito da nossa questão. Gabarito da questão é letra A, a autenticação lembrando que essa questão olha lá o nível de dificuldade dela né nível de dificuldade da questão é uma questão também de nível de dificuldade é, médio tá não é tão simples assim porque ele está falando sobre os serviços de segurança veja que nos princípios básicos de segurança da informação nós temos a autenticação como um dos princípios periféricos, né? Ele não é um princípio, uh, não é um princípio primário, né? são aqueles quatro princípios primários, tá? que é a grande dica de disponibilidade, integridade, confidencialidade e autenticidade, a nossa dica, na é verdade. Existem esses princípios, mas aqui o foco não foi falar de princípios. Veja, ele está falando de serviços, serviços. Então, aí, claro, ele coloca um dos serviços que visa garantir o quê? Olha lá, então, garantir a, olha lá, a visa confirmar que a origem dos dados recebidos ou a entidade associada em uma comunicação são exatamente quem reivindicam ser. Então confirmar a origem e a entidade associada a uma comunicação é a autenticação, porque a pessoa se autentica, a pessoa confirma a sua identidade e associa então a comunicação essa sua identidade e origem. Professor, mas por que não é a irretratabilidade? A irretratabilidade ela está mais preocupada em confirmar, ou seja, em impedir o que? A negação da origem. Então aqui é voltada para impedir a negação da origem da comunicação tá enquanto a autenticação é voltada olha aqui ó presta atenção na delicadeza que como isso aqui é uma linha tênue voltada para confirmar olha lá confirmar a origem Suma, qual a diferença? A diferença é que uma coisa é você confirmar a origem, outra coisa é você impedir a negação da origem. A pessoa está negando que foi ela quem fez aquela mensagem, quem enviou aquela mensagem, quem assinou aquela mensagem, quem fez aquela transação. Uma coisa é você negar isso. Outra coisa é você confirmar isso. Então a irretratabilidade, que é a mesma coisa que não repúdio. Inclusive anote aí, né? Vamos anotar isso. Né? A irretratabilidade, que é o mesmo que não repúdio. Tá bom? Não repúdio. Então ela garante exatamente a impossibilidade da negação. Da autoria da origem da comunicação, da informação e assim por diante, beleza? Maravilha, vamos correr, né? Fiquei bastante tempo nessa daqui. Ah, veja que então, essa é a autenticação quando trata de confirmar a origem, tá? Muito bem, vamos agora para a questão de número 3. Vamos lá. Ah, nessa questão nós temos o seguinte: um supervisor. Um supervisor de equipe precisa redigir um memorando para envio à chefia imediata. Ele precisa da elaboração dos seus subordinados, da colaboração dos seus subordinados na edição desse texto. Todavia, o supervisor quer ter acesso ao histórico de alterações quem alterou o quê a fim de que possa julgar quais sugestões ele aceita ou não. Qual recurso do Word 365 versão português oferece essa possibilidade? Letra A. Correspondências. B, layout. C. Pesquisar. D. Revisão. E suplementos. Vamos lá, coloca aí número 3 e a sua resposta. Vamos lá, meus queridos. Nessa noite, do dia 1 de setembro, mês da primavera, nós estamos aqui juntos nessa nesse evento um ótimo evento né para as carreiras bancárias importantíssimo a gente ter aí essa esse evento para a gente se preparar para esse concurso vamos ao gabarito da questão gabarito da questão é a letra D revisão veja que a o, o nosso Nível de dificuldade dessa questão é médio, por quê? Porque é muito complicado você memorizar onde o recurso se encontra. Esse essa questão foi mal elaborada, tá? O nome desse recurso aqui não deveria ser qual o recurso, mas onde onde se encontra? Peraí, onde se encontra o recurso Por quê? Porque o nome desse recurso não é revisão. Isso aqui é onde ele se encontra na guia revisão, tá? É a guia, né? A guia revisão. O recurso, o recurso se chama controlar alterações. Tá legal? O recurso se chama controlar alterações. E eu vou mostrar para você né, exatamente onde está esse recurso. Esse recurso está lá no Word. Uh, vou trazer aqui para você então o Word. Aqui o nosso hoje, vou até aumentar aqui o texto um pouco, mas ele fica aqui, ó, na guia revisão, de fato é na guia revisão, né? Mas o nome do recurso é Controlar Alterações. E aí, quando eu ativo o controle de alterações, tudo que eu fizer aqui, ó, o ó, que, que eu fiz aqui? Ele marcou aqui. Essa marcação está como? Olha só, isso que já caiu em prova, tá? O tipo de exibição. Marcação simples, tipo de marcação, né? Como que ele exibe? Exibe como marcação simples, todas as marcações, sem marcação original. Eu vou colocar todas as marcações. E aí, olha, ele mostra aqui do lado, vai ficar uma, uma, um, uma barra vertical aqui do lado. Ele mostra aqui, ó, o que houve, né? Ó, houve o que Há alguns segundos, quem fez, tá? Quem fez... O que fez, né, formatado recuo esquerda, sem marcadores de numeração. Beleza. Aí vamos ver. Por exemplo, se eu venho aqui ó, e neste texto aqui eu escrevo, então, carreiras bancárias. Olha lá que interessante. Ele vai mostrar aqui. Onde ele vai mostrar aqui? Vamos colocar aqui para ele mostrar. Olha lá. Mostrar as marcações como nos balões, né? Ele vai lá e mostra nos balões. E a. Ah, deixa eu ver. Inserções, exclusões, formatações. Então, o que, que ele quer mostrar e como ele quer mostrar. Ele quer mostrar o quê? Marcações simples, todas as marcações, tal, tal, tal. Então, aqui é o que? Perdão. Como ele quer mostrar? Como ele vai exibir? E aqui, o que ele vai exibir? Tá? E ele. Você pode falar, né? Mostrar revisões dos balões, mostrar todas as revisões embutidas, mostrar apenas formatações, formatação do balão. E aqui ele está mostrando tudo. Então aqui ele está incluindo, eu incluí, quando eu incluo, ele então coloca lá, né? E aí eu vou agora aqui excluir essa daqui, ó. Veja que quando eu excluo, ele mostra no balão aqui, ó, excluído, raposa. E ele mostra então quan, quando foi, né? Dois minutos atrás, quem fez o que fez, se é formatação, se é exclusão e se é inclusão. Inclusão ele, ele marca como vermelho aqui, né? sublinhado. Beleza? Então, o nome disso se chama Controlar Alterações. Controlar alterações, beleza? Importante, então, a gente ficar atento ao tipo de recurso. Onde se encontra na guia revisão? Qual o recurso controlar alterações? Tá? Foi mal elaborada essa questão, embora ela seja sim um nível médio de dificuldade, porque esse é um recurso pouco conhecido e usado pelas pessoas, né? não é um recurso básico, é um recurso mais avançado. Maravilha, então? Vamos para a próxima questão. Próxima questão, questão de número 4, aí na tela. Vamos lá! Vamos aqui. O compartilhamento de experiências de uma equipe de vendas pode ser uma interessante abordagem do departamento comercial de uma empresa. Para isso, a solução é utilizar um sistema de páginas modificáveis por, pessoa, por qualquer pessoa da equipe, em um formato que permita a edição no formato de código de páginas como HTML, por exemplo. Ou em um que seja intuitivo, como um editor de texto padrão. Outra importante funcionalidade é a manutenção de histórico de versões. Como são designados os ambientes que implementam as funcionalidades descritas? Olha que interessante, né? Compartilhamento de experiência de uma equipe de vendas. E aí, ah, utilizando o sistema de páginas modificáveis por qualquer pessoa, uso de HTML com histórico de versões. Qual é o nome disso? Letra A. Correio eletrônico? B. Podcast? C. Telnet? D. Videoblogs? Vlogs. E é Wix. Vamos lá, coloque aí para mim o número da questão e a sua resposta que eu quero ver. Vamos lá? Vamos que vamos. <coughs> Muito bem. Vamos ao gabarito da questão? Gabarito da questão, letra E. Veja que essa é uma questão, ó, questãozinha, nível médio de dificuldade, tá bom? Médio de dificuldade. Nem todo mundo conseguiu interpretar o que ele estava querendo. Inclusive, essa é uma característica que você precisa ficar atento, tá? As bancas estão preocupadas. Com o nível de interpretação dos candidatos. As pessoas estão ficando meio que analfabetas funcionais. O que, que é isso, professor? Eu sei ler, como assim? Você sabe ler, mas você sabe interpretar o que está escrito ali no que você está lendo? Então, as bancas estão preocupadas com isso hoje em dia. A necessidade de você ficar atento à interpretação do que está sendo solicitado. E nessa questão, ele colocou exatamente isso aí, né? Colocou toda uma definição. Veja que não é uma decoreba, tá passando esse negócio de decoreba, gente. A gente está vendo isso na FGV, a gente está vendo isso na Sesgra a gente está vendo isso em diversas diversas e diversas ah, diversas e diversas bancas. Né? São bancas que estão trabalhando com essa parte aí de interpretação. Então fique atento aos enunciados, é importante você saber interpretar aí aquilo que está sendo solicitado, tá bom? Não fique ah, por fora disso. Então veja, uma wiki, né? O, o foco aqui é na wiki. É exatamente isso. É um site que permite então a composição de páginas, tá? É um sistema de páginas editáveis, tá? sistema de páginas modificáveis, editáveis. E utiliza o quê? Linguagem HTML, por exemplo, tá? Então, isso é o caso de Wix. As Wix são muito boas para você armazenar o conhecimento, né? para você fazer, então, uma base de conhecimento. Então, é importantíssimo esse uso de base de conhecimento das Wix. Né? Então, ela permite que uma equipe coloque ali uma base de conhecimento que você vai poder, então, utilizar. E qualquer pessoa que tem autorização pode ali fazer a edição, Daquele uh, conteúdo, daquele material, tá bom? Beleza então? Muito bem. Vamos lá! Vamos para frente, uh, dando continuidade aqui à próxima questão. Vamos então para a questão de número 5. O aplicativo de correio eletrônico pode ser configurado para enviar mensagens e acessar as caixas de mensagens que estão no servidor de correio? Um dos protocolos de comunicação mais utilizados para acessar as mensagens da caixa de entrada, veja, para acessar as mensagens da caixa de entrada é o letra A SMTP, B IMAP, C SMB, D SSH e RDP. Eita! Caramba, muitas siglas aqui, né? Que você tem que memorizar para esse negócio. Por isso, nível médio de dificuldade dessa questão. Né, eu considero o nível médio, não é tão simples assim. Memorizar e entender os protocolos é complicado. Vamos lá, coloca aí para mim então o número da sua questão aí, que é o número 5, e a sua resposta. Vamos lá, responde para mim que eu estou. Aguardando você aqui. Muito bem, enquanto vocês já vão colocando a resposta aí, devido ao nosso delay, né? Eu vou já trazer então o gabarito. O gabarito da questão é o protocolo IMAP. Veja só, nós temos dois protocolos de e-mail aqui, tá? Esses dois aqui são protocolos de e-mail. Beleza? Sendo que o protocolo SMTP, ele serve para o envio de e-mail. E o protocolo IMAP é acesso, tá? Você vai acessar. Lembrando que o SMTP, ele é de envio, entre entre caixas postais. Eu Estou enviando da minha caixa postal para o destinatário. Agora, entre os servidores, ele faz tanto envio quanto recebimento. Isso aqui já caiu em prova, tá? Ele faz o envio e recebimento entre os servidores. Tá? Envio entre usuários, usuários e envio e recebimento entre servidores. Beleza? Então, essa é a diferença. O SMB é um protocolo de ah, redes. Esse daqui é um protocolo de conexão é, remota com criptografia e o RDP também conexão remota esse que é especificamente da Microsoft né é um protocolo uh, da Microsoft que é o Remote Desktop Protocol beleza muito tudo bem, beleza, gente. Vamos para a próxima questão, questão de número 6. Uh, se você não anotou aí, né? foi muito rápido, passei de uma tela para outra sem querer aqui, mas eu já estou colocando aqui de novo para você, tá bom? Voltando aí, beleza? Então, maravilha. Agora sim, vamos para a próxima questão de número 6 aí. Uh, o Microsoft Edge pode sincronizar o histórico, os favoritos, as senhas e outros dados do navegador de um usuário em todos os dispositivos conectados. Para ativar a sincronização, deve-se selecionar a opção sincronizar. Pressionar o botão ativar a sincronização e selecionar os itens que devem ser sincronizados e pressionar o botão confirmar. A opção sincronizar é uma das subopções da opção de configuração de letra A, perfis, B, Sistema C, Proteção para a Família de cookies e permissões de sites é privacidade pesquisa e serviços se você não assistiu ainda a aula de Microsoft Edge do professor Maurício Franceschini você está perdendo viu ficou uma aula fantástica muito boa e eu falo exatamente sobre essa questão de sincronizar o histórico tá legal falo sobre isso na nossa aula a parte de sincronização de histórico então vamos lá, coloca aí o número 6 da sua questão que você está agora e a sua alternativa, que eu quero ver a sua resposta. Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Participa aí comigo ao vivo aí. É claro que eu estou aqui gravado, mas vocês estão participando ao vivo comigo. Então é uma parceria aí, né? uma coisa híbrida. A única coisa que eu não vou conseguir aqui fazer com vocês é o quê? É ler. Os comentários de vocês aqui embaixo. Mas eu estou participando como se estivesse aqui ao vivo hoje, na quinta-feira, na sexta-feira, 1 de setembro de 2023, tá legal? Começamos às 20 horas, já são 20 e 30 aproximadamente e já estamos aí ah, caminhando para o meio do nosso evento. E vamos lá. Resposta da questão antes da resposta livre nível de dificuldade médio também aqui, né? Você vê que as questões hoje não veio nenhuma fácil até agora, né? O que você está achando do nível das questões? Você também tá achando que está fácil ou que está médio para difícil? Tá fácil, tá o quê? Coloca aí nos comentários que eu quero ouvir de você. Como é que tá o nível da dificuldade das questões? Está batendo? Você está achando que está médio também? Ou você está achando que está mais difícil? Ou você está achando que está fácil demais? Coloque aí que eu quero ver. Vamos lá, então. O gabarito da questão é perfis. Isso que fica lá em perfis, tá? Esse, esse lance de sincronizar o Microsoft Edge fica lá na parte de perfis. Quando você abre o Microsoft Edge, né, você tem lá no Microsoft Edge, você tem, então, a opção de a fazer as configurações de sincronização. Tá bom? Tem as configurações de sincronização e você então tem essa opção lá em configurações. Lá em configurações, quando você então vem em configurações, você tem aqui a parte de perfis. Tá legal? É aqui em perfis que você vai então a acessar o que? Toda essa parte aqui ó de sincronizar. Quando você vem aqui em sincronizar, você então tem a opção de escolher o que você quer sincronizar e você pode marcar então todos os itens de sincronização. Tá legal? Beleza? É isso aí. Então, realmente, perfis é o tópico, é a categoria onde se encontram as funcionalidades de sincronização. Vamos para a questão de número 7 agora aí. Vamos lá. A questão de 7 diz o seguinte. A possibilidade de configuração de conexões oferecida pelo navegador Firefox revela-se recursos interessantes para organizações que necessitam, por exemplo, acessar um servidor de proxy que disponibiliza um serviço específico, não acessível ao público externo. No menu configurações, qual opção na qual a janela de configuração de conexão é acessada? Letra A, geral. Letra B, início. Letra C, pesquisa. Letra D, sync. Letra E, privacidade e segurança. Você viu? Você acabou de ver na na questão de Microsoft Edge que eles pedem o que? Essa parte aí de é, é, como se diz essa parte de a, configurações. Tá? Então a gente tem que ficar atento porque esse é um tópico bastante cobrado. Ele adentra nas configurações do navegador. Ele não fica só ali na utilização dos botõezinhos, dos recursos apenas de navegação não. Ele entra nos detalhes do navegador, principalmente na parte de configurações. Então fique atento. Eu recomendo fortemente assista as minhas aulas de navegadores. A gente tem então bastante conteúdo ali dentro e a gente consegue ver essas configurações em detalhes. Vamos ao gabarito da questão. Ó, questão difícil essa, né? Bem difícil porque para você saber essa parte de proxy né? Configuração para acessar um servidor proxy, que é um nível avançado de conhecimento do navegador. Mas ainda assim, olha só, gente, todas as questões foram aplicadas em carreiras bancárias aqui. Não sei se você percebeu isso até agora, né? As questões que eu venho trazendo aqui nessa nossa live de hoje. Vamos ao gabarito, então. Gabarito da questão letra A. Lá no Firefox a gente tem de fato essa funcionalidade essa funcionalidade é realmente acessada lá no menu de configurações e na parte geral você vai ter então mais lá para baixo né quando você vem aqui e desce você vai lá para baixo fazer então as configurações ah, de conexão de navegação e fica aqui ó, configurações de rede né? configure como Firefox conecta. Se conecta à rede. Quando você clica em configurações, ele fala configuração de proxy de acesso à internet. Seria o seguinte: você não vai acessar direto pelo seu modem, você vai passar por um servidor da rede que é chamado proxy e ele vai determinar então o que você vai poder acessar ou não. Tá legal? É isso que nós temos então que é o proxy de rede. Ah, então a configuração de proxy de rede é assim que se faz na guia geral do Firefox. Vamos para a próxima, vamos para a questão de número 8. Equipes do Microsoft Teams reúnem pessoas com o objetivo de facilitar a colaboração entre seus membros. Todo conteúdo público de um canal é visível aos membros da equipe, o que em uma organização Pode não ser conveniente. Por vezes, é necessário que um subconjunto do grupo discuta questões confidenciais, sem ter que fazê-lo em uma equipe alternativa. Qual recurso do Microsoft Teams viabiliza a criação de uma área exclusiva dentro de uma equipe? Letra A caderno, letra B tarefas. C Insights de canais privados é links para a equipe, vamos continuar aí firme na nossa jornada de 25 questões aqui, e você vai colocar para mim aí o, o número da sua questão aí, número 8, e a sua alternativa. Coloca aí para mim que eu quero ver sua resposta. Vai lá! Vamos participar aqui, estamos ao vivo, comigo gravado, mas nós estamos ao vivo aqui hoje, né? Vocês estão comigo aqui ao vivo, eu não, mas a gente tá junto. Então vamos lá, nós temos então o gabarito dessa questão, qual é o gabarito da questão? Antes do gabarito, qual o nível de dificuldade desse tipo de questão? É, Microsoft Teams não é algo utilizado por muitas pessoas, né? Não são todos que sabem mexer nisso. E ainda ver essa parte de ah, uma comunicação confidencial dentro de um subconjunto, de um grupo, isso não é fácil. Então, nível de dificuldade difícil dessa questão. Tá? Considero difícil esse nível de dificuldade, mas ela é intuitiva pelas alternativas que nós vimos. Se ele falou confidencial. Uma área exclusiva. Olha, pela intuição do nome, o que nós temos? Gabarito Letra D, canais privados. Olha, dentro de uma equipe, dentro tá? de equipes do Teams, inclusive, eu recomendo fortemente que você acesse o meu curso para você realmente. Uh, aqui está o meu curso, né? Tá? Esse curso aqui você encontra aula sobre Microsoft Teams. O senhor nunca estima aula de Microsoft Teams. Então aqui em formato para concurso, curso completo, professor Maurício Francescini, lá no Gran Curso Online, você encontra esse curso de Microsoft Teams também. É completo. E aqui você encontra o Microsoft Teams. Eu recomendo que você assista, porque tem caído para carreiras bancárias bastante. Esse, esse aspecto aí de Microsoft Teams, Zoom Meeting, Google Meeting, né? então é importante conhecer essas ferramentas. E dentro de uma equipe, né, que é então um agrupamento de pessoas pelo mesmo, digamos assim, por setor, por é, coordenação o que quer que seja, né? por afinidade de conteúdo Dentro da equipe, nós podemos fazer os canais. Aí você faz uma, um subgrupo, tá? Um subgrupo. Mas, que ele fala, inclusive, todo o conteúdo público de um canal é visível aos membros da equipe. Ele já falou que era um canal. Você só quer que ele seja o quê? Confidencial e exclusivo. Então, você pega esse canal e torna ele o que? Privado. Tá legal? Então, você torna privado. Beleza? Então vamos à questão de número 9 agora aqui. Vamos lá. Bom, nessa questão nós temos o seguinte: navegadores da internet potencializam consideravelmente a comunicação de organização com os meios externos, clientes, fornecedores e internos, colaboradores. A comunicação direta com esses atores viabiliza a identificação de percalços ou de oportunidades de forma mais eficiente. O Microsoft Edge, um exemplar dessa categoria de software, possui o modo In Private. Quem assistiu a minha aula de Microsoft Edge vai lembrar que eu falei sobre o In Private e eu mostrei para você o que é o In Private, né? Que, vamos ver o que, que faz aqui. Letra A: controla a utilização dos dispositivos móveis da organização conforme pacote, o pacote MS Enterprise Mobility Security. B Permite a configuração prévia de sites liberados para navegação, além do ajuste do serviço Bing Safe Search para modo rigoroso. C. Possibilita a leitura de arquivos PDF que possuem arquitetura de, forma... de formulários XFA, segundo a política de informações da Microsoft. D. Prover acesso mediante assinatura a um provedor de notícias de alta qualidade produzido pelos mais importantes editores premium. E é remove os elementos de navegação acessados de uma sessão, tais como histórico de navegação, cookies ou dados de formulário. E aí, meus queridos, nível de dificuldade dessa questão, nível médio pela forma como ela foi elaborada. Não foi uma elaboração muito simples, mais uma vez necessidade de interpretar não só o enunciado que a gente tem aqui, mas também cada uma das alternativas, tá? Não é uma decoreba. Então o in private faz o quê? Gabarito da questão letra E. Remove os elementos de navegação acessados de uma sessão, tais como histórico de navegação, cookies ou dados de formulário. Professor, eu preciso saber essas outras coisas aqui. Olha, você bem sincero serve você. Isso aqui tem cheiro, sabe do quê? Isso aqui tem cheiro de embromation. É o famoso gerador de Lero lero essas alternativas que você está vendo aqui. Tá? Gerador de Lero lero Para mim, ele foi colocando um bocado de coisa, claro, tem alguns significados. É relevante para você saber esses itens que ele colocou? Não. O que você precisa saber é o que é o in private. Aí sim. Né? Você sabendo o que é o in private, você vai marcar a alternativa correta, beleza? realmente desnecessário esse mundaréu de conceitos que ele colocou aqui, totalmente desnecessário. Vamos para a questão de número 10, são 25 questões, preciso correr, hein? Vamos lá, vamos dar uma aceleradinha aqui. O Google Drive é uma ferramenta que permite o armazenamento de arquivos na nuvem. Suponha que um usuário A ah, Tenha criado uma pasta no Google Drive para arquivos de um projeto X qualquer. Para compartilhar essa pasta do projeto X no Google Drive com outros usuários a partir de uma estação de trabalho é necessário, letra A, solicitar o compartilhamento da pasta ao Google por e-mail. B, veja quem está quem tá compartilhando. O usuário A. Ele está compartilhando tá? com outros usuários. B. Dispor do número de telefone celular dos outros usuários de modo a cadastrá-los para ter acesso à pasta. C. Notificar os outros usuários que eles precisam estar usando o Google Drive no momento em que o usuário A compartilhar a pasta. D. Enviar aos outros usuários o endereço link da pasta. E é aguardar três dias após a criação da pasta para que ela possa ser compartilhada. Vamos lá, pessoal nível de dificuldade dessa questão eu achei um nível difícil eu achei bem difícil porque porque trata de um compartilhamento do Google Drive e a forma mais uma vez como ele está colocando veja a necessidade de interpretação não é decoreba não é decoreba tá então está cada vez mais complexo esse assunto de você ler a questão e saber o que ele está pedindo. O que ele está pedindo? Eu ainda dei uma ênfase para você quando eu estava lendo o enunciado, né? Ele está pedindo o seguinte: o usuário A precisa compartilhar uma pasta que ele criou, um arquivo que ele criou, né, de um projeto lá no Google Drive. Então, para compartilhar, o que ele precisa? Vamos ao gabarito? Gabarito letra D enviar aos outros usuários usuários, o endereço, que é o link da pasta. Quando você compartilha no Google Drive, qualquer coisa que você compartilha ali, ele te dá a opção de você criar a pasta compartilhada. O link para essa pasta. E ela passa a ser uma pasta compartilhada. Você pode compartilhar com outras pessoas. Então você cria um link para ela, né, ao fazer esse compartilhamento, e esse link pode ser então compartilhado. Você pode definir o tipo de Permissão. Ah não, a pessoa só vai poder exibir o que está ali. Não, a pessoa vai poder editar o que está ali. Então você define o nível de permissão daquela, uh, daquele acesso àquela pasta, tá legal? Beleza então, vamos lá. Aí nós temos agora aqui a questão de número 11. Vamos acelerando aqui a nossa participação aqui dessa live. Existem soluções de hardware e software que buscam minimizar as chances de um ataque a sistemas computacionais ser bem-sucedido. Dentre tais soluções de segurança, há uma que monitora o tráfego de entrada e saída de rede, funcionando como um filtro de pacotes, permitindo ou não a sua liberação a partir de um conjunto de regras específicas. Essa solução é o letra A, anti-malware, B, dispositivo USB, C, firewall, D, phishing, E, SQL injection. Vamos lá, questão 11, coloca aí o número da questão e a sua alternativa e vamos, vamos ao gabarito. Vamos ao gabarito a questão? Antes do gabarito, essa questão nível fácil, tá? Nível fácil. Porque ele está falando então de soluções de segurança que monitora o tráfego de entrada e saída da rede, filtro ó, firewall. Firewall. Filtro. Beleza? Aqui, ó. O firewall. Então, ó. ó. Fire. Wall. Filtro legal? Ele é o firewall, que é um filtro, então você não tem dúvida aí do que ele é, não tem nenhuma dúvida do que ele seja. É um filtro. Firewall, portanto, é a resposta da nossa questão, beleza? Ah, professor, o que é esse professor? O que é SQL injection, professor? Que que oh, se Ó, por que eu considerei fácil essa questão? Primeiro porque, é né, essa esse, essa definição do firewall está bem batida, a gente tem visto com muita frequência falou em filtrar os pacotes da rede a comunicação na rede a rede tudo mais filtro é firewall mas as opções que ele colocou aí também foram muito simples né olha aí as, as opções que nós temos nós temos o seguinte anti malware anti malware não vai fazer monitoramento de tráfego né anti malware é o antivírus tá pode colocar aí o anti malware é como se fosse o quê é como se fosse o antivírus, tá? a ah, dispositivo USB caramba, um dispositivo USB faz filtro da rede, não, não tem nada a ver esse dispositivo USB, mais um enche, é, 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 gerador de lero lero aí, né? Phishing, phishing é um golpe, não uma proteção. SQL injection também, SQL injection para quem não sabe é a quando você insere o atacante insere na Solicitação, na requisição de acesso ao banco de dados, quando você faz uma consulta num sistema web, ele está consultando muito provavelmente um banco de dados. Ou quando você está cadastrando alguma coisa. E o SQL Injection é você inserir naquela consulta ao banco de dados código para que ele faça ali algumas outras coisas. Tá? Então você insere no SQL. Por que o SQL? A linguagem estruturada de consulta, né? que é então a Structure Query Language. Né? SQL. Structure Query Language. Então você injeta ali, né? você não é atacante, né? injeta código malicioso, um código que tem uma intenção fraudulenta no código SQL para fazer a consulta ao banco de dados. Beleza? Então. Vamos para a questão de número 12. Vamos lá. Uh, diz o seguinte a questão de número 12. A gravação de vídeos digitais gera, em boa parte das vezes, arquivos com tamanho. Um tamanho a. Ixi, a gravação. Acho que. Beleza, vamos lá. A gravação de vídeos digitais gera um aumento, o que é um desafio para a sua transmissão ou armazenamento em disco. Para contornar este problema. Existem formas de compactação e descompactação de vídeos chamados codecs. Tá? Co-compactation, descompactation. Né? Uh, um codec é baseado em um algoritmo que explora algum tipo de redundância no conteúdo do arquivo como forma de reduzir seu tamanho com a menor perda possível. Existem diversos. Tipos de codecs com características variadas. Um dos tipos de codec de vídeo é o, olha lá, letra A, BMP, B, JPEG, C, MP3, D, MPEG, E, Unicode. Bom, essa questão ela só não foi mais difícil, tá? por causa das alternativas que ele colocou aí para gente. Por isso que eu considero nível médio de dificuldade. Por quê? Porque se você vier aqui, ó, ele quer codec de vídeo. Na nossa aula de conceitos básicos eu trago para você, né, eu trago para você o que? Os tipos de é, extensões de arquivos. E eu mostro o que é extensão de imagem, o que é extensão de vídeo, de áudio de texto, de documentos assim por diante. E nas alternativas que a gente está vendo aqui, a gente está vendo que a gente tem aqui, por exemplo, ó, imagem, imagem, áudio. Tá? Esse que é o Unicode, né, que é um, um, um tipo de uh, de padrão, né, Unicode. Então veja, aqui por eliminação a gente sabe que esse aqui é vídeo. Então a gente marcaria MPEG que é um tipo de codec, assim como MP3, sendo que MP3 é de áudio, codec de áudio, e MPEG é codec de vídeo, tá legal? Tópico muito cobrado em editais de carreiras bancárias, ó, BB, escriturário, né, essa parte de codecs. Nossa aula, nossa aula em PDF trata disso com bastante detalhe. Eu recomendo fortemente dar uma olhada. Questão de número 13. Devido à pandemia, muitos funcionários de um determinado banco precisaram trabalhar de casa. Percebendo que seria necessário um novo procedimento de acesso remoto que atendesse as necessidades de segurança do setor de TI desse banco, determinou o uso de um mecanismo seguro que conectasse, via internet pública, o computador do funcionário em sua casa com a rede privada da instituição financeira, bloqueando o acesso de terceiros ao trânsito de informações. Para garantir a segurança dessa conexão, essa instituição deve adotar a tecnologia de rede conhecida como letra A HTTP, B PGP, C VPN, D WEC, e, WPA2. Bom, nível de dificuldade dessa questão médio. Médio para fácil, por quê? Devido a esse conteúdo já ser bastante explorado, bastante frisado aqui nas aulas, muito conhecido e que, claro, precisa, né, você precisa conhecer. Mas devido às alternativas também que Só não é mais fácil porque ele colocou aqui algumas alternativas de segurança que torna a gente, torna a, a questão mais complicada. Mas vamos... Ao gabarito da questão, que é a letra C. Né? Você quer acessar uma rede privada a partir de uma rede pública, você quer fazer acesso remoto àquela rede privada. Ora, VPN é a solução que traz segurança dessa conexão. Tá legal? HTTP é protocolo de acesso a páginas web. Não vou estar acessando a rede, mas assim a página, né? assim como PGP. WEC e WPA são protocolos de segurança, aqui especialmente aqui para redes Wi-Fi, protocolo de segurança para rede Wi-Fi, tá legal? Então, tá lá. Essa é então a alternativa. VPN para acesso remoto uh, de uma rede uh, que permite então segurança. Eu, a partir de uma rede pública, acessar uma rede privada virtualmente com segurança, tá legal? Beleza, então, vamos à questão de número 14. Vamos lá. Uh, as informações sobre um processo essencial de determinado banco nunca foram documentadas, porém são conhecidas implicitamente por seus muitos funcionários. Responsável por recuperar e documentar esse conhecimento, um funcionário protagonizou... Uma iniciativa para que os próprios funcionários criassem a documentação, instalando e gerenciando um site baseado na tecnologia Wiki na intranet desse banco. Qual a principal característica do, dos WICs? Letra A: Gerar documentação em PDF automaticamente, facilitando a criação de documentos distribuíveis. B: Manter um fórum de discussões estruturado em forma de árvore e orientado a assuntos. C. Transformar rapidamente documentos Word em páginas web. D. Permitir que o leitor de uma página web edite seu conteúdo. E é gerenciar lista de discussão feitas por e-mail e guardar seu conteúdo. Gabarito. Ó, antes do gabarito dessa questão, vamos aqui ver o nível de dificuldade dela. O que que você achou do nível de dificuldade dessa questão aí? Fala aí para mim. Você acha que essa questão é uma questão fácil? É uma questão nível de dificuldade médio ou é uma questão difícil? Vamos ao nível de dificuldade da questão? Olha lá então. Nível de dificuldade da questão médio, tá? Médio. Não é tão difícil assim, tá bom? E nós temos o que aqui? Nós temos o seguinte: a gente tem aqui o gabarito, que é permitir que o leitor de uma página web edite seu conteúdo. É o que. A característica principal dos Wix. Tá? Não é gerar documento PDF. Não é um fórum. Nem mesmo transformar o Word em página web. Porque você lá você vai editar diretamente na página web o conteúdo. tá? Por isso que fala que aí, edite o seu conteúdo na página web. Beleza? Maravilha. Vamos agora para a questão 15. Nossa, ainda faltam 10 questões. 11 com essa aqui, hein? Vamos correr, né? Vamos lá, vamos correr aqui, ó. O serviço de busca do Google é um dos mais usados em todo o mundo. Para as pesquisas, o mais comum é a pessoa informar livremente algumas palavras e verificar se o resultado atende às suas expectativas. Como solicitar corretamente ao Google que seja pesquisada uma correspondência exata da frase? Prédio mais alto do Brasil. Como? Aí você tem as alternativas aqui, tá? Vamos ao gabarito da questão. Gaba... Ó, nível de dificuldade dessa é fácil. Até porque a gente já viu isso várias vezes e isso já é muito enfatizado, já está bem simples, bem comum, que é o uso de aspas. Tá? Quando você usa o termo que ele falou, é esse, o termo aqui, ó, prédio mais alto do mundo, a frase. Ele colocou entre aspas para citar o que vai ser pesquisado. Mas como que a gente faz isso no, no Google? A gente usa isso entre aspas, beleza? Maravilha? Vamos agora. A questão de número 16. Mais uma questãozinha sobre navegadores, que diz o seguinte: o Mozilla Firefox apresentou uma página de resultado de uma pesquisa na web na qual o usuário deseja procurar uma palavra específica. Para fazer isso, o usuário pode acessar a caixa de texto de procura na página, pressionando em conjunto as teclas. Vamos lá! Ctrl T Ctrl-N, Ctrl-P, Ctrl-S, Ctrl-F. Pesquisar né? na página. Procurar na página. É o famoso find, né? Esse é um nível, eu diria, médio, porque, gente, falando em tecla de atalho, não é brincadeira, né? Você tem que memorizar a tecla de atalho. Então já torna o um negócio de médio para difícil, dependendo do recurso. Esse é um recurso muito utilizado por todos nós. Portanto... Gabarito, letra E. É o Ctrl F, na é verdade? Ctrl F. Vamos lá. E esses outros aqui, professor, tem funcionalidade no Firefox? Claro que tem. Né? Todos eles aqui tem funcionalidade. O Ctrl T ele cria nova aba. Ctrl N abre. Eu vou falar. Abre, tá? Não vou falar cria, não. Vou falar abre, abre, nova janela. Ctrl P, então, imprimir. Ele abre a janela de impressão, caixa de diálogo de impressão. Ctrl S, salvar página. E o F, pesquisar, beleza? Então tá lá. Anota aí! Muito importante as teclas de atalho para gente poder memorizar. Essas costumam ser as mais cobradas. Gente, todas essas aí são as mais cobradas, sem dúvida, são muito cobradas, mas tem muito mais na nossa aula também. Vamos agora à questão de número 17. Uh, um, no Código de Práticas de Segurança da Informação, recomenda-se que o acesso ao ambiente operacional, área de trabalho do computador, seja bloqueado quando o usuário do sistema se ausentar do seu posto de trabalho. É importantíssimo isso, né? Se não deixar lá o negócio aberto. O atalho do teclado do Windows 10 para fazer esse bloqueio requer o pressionamento combinado das teclas. Vamos lá, mais uma de tecla de atalho, hein? Ctrl C, Ctrl Z, Alt F4, logotipo do Windows D, logotipo do Windows e L. Nível de dificuldade também médio, como eu disse, né? Falou em tecla de atalho, não é nada fácil. Nunca é fácil você falar de tecla de atalho. Por isso, é nível de dificuldade médio. Mas nós vamos ao gabarito. Gabarito dessa questão. É letra E, Ctrl L. Mas esses outros aí tem funcionalidade? Claro que tem, né? Todos eles têm. E aí a gente tem aqui a funcionalidade do, do uh, Ctrl C é copiar, Ctrl Z desfazer, Alt F 4 fechar janela. Ele fecha qualquer janela que você estiver, ele fecha, tá? Logotipo do Windows, que é a mesma coisa que a tecla Win ou Win Key. Já caiu em prova com esse nome, tá? Win Key. que é o que? É exibir a desktop. Cuidado, não é minimizar, tá? Não é minimizar, é exibir a desktop. Ele coloca a desktop na frente das outras janelas, beleza? Vamos para a questão de número 18 agora aí, vamos lá. A segurança da informação é uma preocupação permanente dos agentes comerciais, principalmente em relação a assuntos contratuais e financeiros e as facilidades advindas dos meios digitais. Os recursos providos pelas áreas de TI das empresas no que se refere à segurança da informação incluem a irretratabilidade que deve garantir a. Já falamos sobre isso hoje, hein? Falamos sobre isso hoje. O que é a irretratabilidade? Que deve garantir a. Letra A. Manutenção exata e completa do conteúdo das mensagens desde a origem até o destino. B. Impossibilidade de negar a autoria de uma mensagem. C. Possibilidade do acesso a qualquer mensagem quando necessário. D. Impossibilidade de os conteúdos das mensagens serem lidos e compreendidos por pessoas não autorizadas. E é... Impossibilidade de o destinatário negar o recebimento de uma mensagem. Eita fé! Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Essa é uma questão um pouco polêmica, dependendo do da banca e do autor que você está utilizando, tá? Mas é uma questão de nível médio de dificuldade. Não é tão difícil assim. Gabarito da questão, letra B. Impossibilidade de negar a autoria de uma mensagem. Isso aqui. Tá? Isso aqui. Se chama. A irretratabilidade. De origem. Tá? Que é quando a pessoa está fazendo. Compondo. A mensagem. E é portanto o autor daquela mensagem. Acontece acontece que existe na literatura acadêmica a, também a definição para esse negócio aqui, que é chamada irretratabilidade de Destino tá legal, que é quando o camarada lá na ponta não tem como negar o quê? Negar o recebimento. Professor, mas essa questão pode ser anulada? Ela poderia ser anulada sim, se você fundamentar com base na literatura adequada. tá? Mas não é a postura dessa banca aqui. De várias outras bancas adotar essa definição de retratabilidade com essas duas, é, é, acho, se não me engano, duas ontologias, né? dois significados, tá? que é a retratabilidade de, de origem e retratabilidade de destino. A maioria das bancas só reconhece essa, esse, essa definição aqui de retratabilidade que é, então, a impossibilidade de negar a autoria de uma mensagem. Só da autoria. Só irretratabilidade, tá? Irretratabilidade é isso, para eles aqui, só. Só irretratabilidade. Não faz essa distinção de retratabilidade de origem e de destino. Portanto, tá aí, né? Mas caberia um recurso? Sim, é possível caber o um recurso e solicitar a anulação dessa questão. Mas ela não foi anulada, não, tá bom? Questão 19, o envio e recebimento de mensagens de correio eletrônico são atividades corriqueiras tanto nas organizações quanto no dia a dia de uma grande maioria da população brasileira. No entanto, há situações em que as mensagens enviadas são devolvidas com um aviso de que não puderam ser entregues ao destinatário. Um dos motivos que justificam a não entrega de uma mensagem de correio eletrônico ao destinatário é porque letra A, a estação de trabalho que o destinatário utiliza está desligada. B... A caixa postal de correio eletrônico do destinatário atingiu algum limite predeterminado de tamanho, como por exemplo em Bytes. C. O destinatário possui muitos endereços de correio eletrônico cadastrados no domínio da internet. D. O destinatário não estava utilizando a sua estação de trabalho no momento do recebimento da mensagem de correio eletrônico. E é o destinatário estava utilizando muitos programas ativos na estação de trabalho no momento do recebimento da mensagem de correio eletrônico. Vamos lá, vamos então. É, tentar ver aí qual é o nível de dificuldade essa é difícil tá essa é difícil muita interpretação aqui do que está sendo solicitado né entender aqui tanto o enunciado quanto as alternativas precisa entender mas o gabarito da questão é letra B né você não recebe olha só quando você está com o computador desligado tá computador desligado você pode receber você vai receber a mensagem? Sim, porque ele está falando de correio eletrônico. E o recebimento? O recebimento é no servidor e não na máquina do usuário. O servidor recebe a sua mensagem e depois ele encaminha para você. Né? Ele entrega para você na sua caixa, mas ele já recebe lá na sua própria conta. Vai depender de como você vai acessar, tá? Ah, destinatário possui muitos endereços? Não tem nada a ver, porque o camarada vai enviar para um endereço específico. Deu, o destinatário não estava utilizando sua estação de trabalho no momento? Também, como eu disse, né? Depende do uso da, da, do computador. O Destinatário estava utilizando muitos programas ativos? Também não. Beleza? Ela é difícil mais pelo conceito aí. 20, 20, 20, 20. O um armazenamento de dados ou informações. Em sistemas computacionais é possível com a utilização de arquivos que servem como importante suporte tecnológico para o atendimento das diversas demandas dos usuários. Do ponto de vista técnico, esses arquivos podem ser considerados: a abstrações feitas pelo sistema operacional das características lógicas das informações armazenadas, b coleções nomeadas de informações relacionadas. Que são gravadas em memória secundária do computador. C. Organizações físicas de pastas em um dispositivo de armazenamento volátil. D. Imagens construídas utilizando os formatos JPEG, PNG, BPM para identificá-los. E E. É, sequências de caracteres organizados em linha e possivelmente em páginas, quando forem arquivos de vídeo. É realmente essa daqui, nível de dificuldade bem difícil. Ah, bem difícil aí pelo conceito e interpretação também mais uma né, forma aí que você precisa estar atento beleza ele quer saber o que do ponto de vista técnico ele quer a parte técnica da definição de arquivos gabarito da questão letra B são coleções de quê coleções de Informações. E elas são nomeadas, recebem nome, tá? e são gravadas em memória secundária, ou seja, discos de armazenamento permanente. Tá? E isso é o conceito de arquivo, é o conceito mais técnico, né? Por isso que é difícil essa questão, porque é um conceito muito técnico, beleza? Maravilha, vamos agora para a questão de número 21: o agente comercial de uma empresa laborou uma planilha no software Excel para lançar os débitos de seus clientes. Ele a configurou para controlar automaticamente as seguintes regras. Olha lá, hein? Vai controlar automaticamente as regras: A. Admitir apenas débitos entre 40 mil e 110 mil, e B. Destacar em cor diferente os débitos entre 90 mil e 110 mil. Quais são os recursos do Excel que o agente comercial deverá utilizar respectivamente, olha lá, respectivamente, para obter esse controle? Letra A: validação de dados e formatação condicional. B: formatação condicional e gerenciador de cenários. C: verificação de erros, teste de hipóteses. D: função de consolidação, formatação condicional. E: e classificar e filtrar. E validação de dados. Questãozinha super difícil, muita, muita interpretação. Não adianta você só decora né, a, a funcionalidade e não sabe como aplicar. Então, ele colocou um problema e você tem que saber qual a ferramenta do Excel eu vou usar para é, solucionar esse problema aqui que eu preciso, né? Que é admitir apenas débitos de 40 mil a 110 mil e destacar a cor diferente dos débitos de 90 a 110 mil. Caramba, isso aqui é uma interpretação de uma solução que você tem que achar lá no Excel. Muito inteligente essa questão, muito difícil. Gabarito dela, letra A. Primeiro, para você admitir, veja que é respectivamente, para admitir apenas valores, é uma faixa de valores. Validação de dados, você define então qual a faixa de valores que você vai permitir. Tá? E formatação condicional, que vai então formatar com cores diferentes aqueles valores daquelas células, de acordo com a regra, que é débitos entre 90 e 110 mil. 90 mil e 110 mil, tá bom? Validação de dados e formatação condicional são as ferramentas. 22, um funcionário de um determinado banco, ao ser designado para trabalhar no data center da instituição, identificou problemas de segurança. Por essa razão, formulou duas propostas de melhoria. Instalar um controle de acesso biométrico nas portas do data center que estavam sempre abertas e exigir que as senhas do servidor principal que nunca expiravam fossem trocadas a cada 30 dias. Veja só: instalar um controle de acesso biométrico. Nas portas do data center, portas que estavam sempre abertas, e exigir que as senhas do servidor principal, que nunca expiravam, fossem trocadas a cada 30 dias. Pelo tipo de controle que implementam, as melhorias propostas pelo funcionário são classificadas respectivamente como: olha lá, muito interessante essa questão, nível de dificuldade dificílima, mais uma questão de interpretação. Ah, você tem que interpretar e saber que solução é essa. Letra A: física e processual. B: física e tecnológica. C: processual e física. D: processual e tecnológica. E: tecnológico e processual, respectivamente. Ele está querendo o quê? gabarito? Letra A: física, porque o acesso aqui às portas, você vai passar pelas portas. Então, acesso físico. Né? Então, você está tratando aqui de um controle físico para poder acessar, tá? E um controle processual, que é a cada 30 dias, você vai então implementar a troca de senha. É um processo, né? Um processo estabelece um prazo, depois do prazo tem que fazer tal procedimento, Isso é um processo. Então, físico e processual. Muitas pessoas acharam que fosse tecnológica, né? Não, é processual, é um processo. Depois de tantos dias, fazer a alteração de da senha é um processo, isso aqui. Um processo de trabalho, beleza. Bom, pessoal, complicado, né? Nada de decoreba aqui, hein? Vamos adiante. Questão de número 23. Muitos códigos maliciosos aproveitam-se de um recurso do Windows 10 que possibilita a execução de um programa presente em um dispositivo de armazenamento USB imediatamente após a sua conexão ao computador. Esse recurso que pode ser desativado é conhecido como letra A, inicialização automática, B, execução automática, C, reprodução automática, D, atualização automática, E, configuração automática. Nível de questãozinha bem difícil, porque os termos aqui são muito próximos uns dos outros e a gente aqui é quase que um chute, né? Mas o que faz com que o programa tenha a sua uh, ele permita a execução do, do, do código malicioso, é a reprodução automática do dispositivo USB. Então ele tem a sua reprodução automática, tá? Cuidado aí. Uh, gabarito é esse aí. Questão 24 a segurança da informação, ó, vocês perceberam que para carreiras bancárias, a gente bate muito nesse aspecto de segurança, hein, gente? Vamos focar em segurança, tá legal? A segurança da informação deve fazer parte da postura dos colaboradores da empresa no dia a dia de trabalho. Com o objetivo de garantir a autoria dos seus documentos digitais, o colaborador deve executar o processo de assinatura digital para cada documento criado. A assinatura digital é criada pelo signatário do documento com o uso da chave, da sua chave. Ó, a assinatura digital é criada pelo signatário. O que, que é isso? É quem assina. Então é criada a assinatura digital por quem assina o documento com o uso de sua chave. Letra A, pública. B, privada. C, simétrica. D, compartilhada. E, certificada. Isso aqui a gente vê na nossa aula de segurança da informação. Sobre assinatura digital, eu bato muito nessa tecla, mostro ali o exemplo né, de Alice e Roberto. Então é muito importante ficar atento ao exemplo dado em aula. Se você não assistiu, assiste lá, tá? A Aula de Segurança da Informação. Aonde você vai assistir isso aí, professor? Você vai assistir aqui, meu querido, tá? Você vai assistir bem aqui na nossa ah, no nosso curso completo de informática para concursos. Você vai apontar a sua câmera para cá e vai cair lá e vai escolher a segurança da informação, beleza? Que você vai então ter acesso a essa aula muito boa sobre esse assunto de assinatura digital, que é um assunto complexo, hein? Mas o nível de dificuldade dessa questão eu considero médio, né? Embora isso embanane um pouquinho aqui. Qual a chave que a pessoa que está assinando utiliza? Ela utiliza sua chave privada, tá legal? Sua chave privada, beleza? A chave pública é para confirmar, a verificar e validar a assinatura pela pessoa que recebeu o documento lá. Agora, quem está assinando usa a sua própria chave privada, beleza? Vamos para a nossa última questão da nossa live, que é então a questão de número 25. Microsoft Teams possui recursos que apoiam reuniões de times de trabalho em discussões, tais como desenho ou a readequação de procedimentos organizacionais. Uma opção disponível para reuniões é o lobby, que funciona como letra A, discador de chamadas Pivot Group, B, integrador de armazenamento com o OneDrive, C, integrador de tarefas com o calendário, D, notificador de feeds de atividades, e é uma sala de espera de reuniões. Nível de dificuldade fácil, tá? Para quem viu a aula, né, é bem tranquilo, lobby, e quem conhece esse termo lobby sabe que ele é uma sala de espera, na é verdade, a sala de espera. Portanto, é importante assistir a aula de Teams também para conhecer as funcionalidades dessa ferramenta fantástica de trabalho, né, muito boa essa ferramenta, eu uso no meu dia a dia. E ela é uma ótima ferramenta de trabalho. Espero que você um dia possa utilizar também lá onde você vai trabalhar. E, meus queridos, assim nós chegamos ao fim dessa live. Uau! Quantas questões! 25 questões, né? É questão aí para mais de duas horas, gente. Né? Geralmente, mais de duas horas. Mas aqui a gente teve que correr. Mas tudo bem, deu certo. Conseguimos aprender bastante, na é verdade. Espero que você tenha aprendido. Coloca aqui nos comentários quantas você acertou dessas 25 aí eu quero ver viu eu vou olhar aqui os comentários de vocês sobre quantas vocês acertaram de 25 coloca vai colocando aí que eu quero ver enquanto você vai colocando eu quero convidar você mais uma vez a fazer parte aí da, de, da minha rede social aponta aí para este QR Code a sua câmera e segue o professor Com certeza você vai ganhar bastante seguindo. E aqui você vai poder acessar o meu curso completo de informática para concurso. Acesse aqui e já começa a assistir. Eu tenho certeza que você vai começar a gabaritar as questões de prova de concurso, tá bom? Bom, meus queridos, é isso aí. Muito obrigado pela sua participação até aqui comigo e agora eu vejo você na sua nomeação. Até lá!